E aí galera, você que tá vindo pelo título do vídeo, meu nome é Toguro, acabei de sair da faculdade, eu curso nutrição aqui, me formei em educação física aqui e hoje o videozinho vai ser diferente. Hoje eu vou entrevistar, treinar, fazer uma alimentação com um parceiro meu. Parceiro que vocês já viram no título aí quem é, né? O nome dele é Jefferson. Vamos fazer uma refeição e ele já perdeu 30 quilos sozinho, mano. Sozinho, só ele, com a dedicação dele. E ele me procurou ajuda pra perder mais alguns quilos e entrar em forma. Vamos lá, fazer um treininho com ele. Acabei de sair da faculdade, ó, fala que eu tenho um foco, pega a visão. Comer 10 claras, velho. Pega a visão. Só que a clara nossa é assim, ó. 10 clarazinha, velho. Vamos entrevistar uma pessoa. Você comeria clara de ovo crua? Ela cursa nutrição, tá ali com você, né? Certo, você é bom. Experimenta. Se você falar que é ruim, sério. É 10 claras, tipo meio litro. Deixa eu ver se tá bom primeiro, né? Tá estragado. É, então. Ah, esse deu mal da mão. Se ela achar que é ruim, vai ser ao vivo, ó. Eita porra! Não tem gosto de chocolate? Ah, muito! Nossa, olha, gente. Não vale maior pra falar que ela é mentira, né? Não, é porque não. Às vezes ela faz assim, ó. Chega aí, pai, quer comer claro ao vivo aqui, ó? Bom medo. É? Gostoso, né, mano? Gostadinho. É, 10 claras aqui de boa, só beber meio litro. Já era, 10 claras. Muito já. Bom, né? É isso aí, galera. Partiu, já tá estagiando já? Como que é? Tô estagiando já. O que você tá achando do curso de nutrição? Ah, eu tô amando. E agora eu tô no sétimo semestre, fazendo estágio obrigatório no hospital alemão só do curso, tá? Da hora. Claro que toda nutricionista tem a sua beleza, viu? É, é nóis, tamo junto. Galera, acabei de chegar aqui no apartamento do brother, que a gente vai treinar com ele hoje. Vamos ver um pouquinho da dieta, o que ele tá fazendo, o que ele fez, né, pra chegar no... Ele tá hoje, ele tá descendo aí. Vamos ver qual que é a brisa dele. Ele já perdeu 30 quilos sozinho. Vamos ver qual que é o objetivo dele. Se ele tá se alimentando bem. Porque a vida dele é bem corrida, né? Acredito que a vida dele é... A minha vida é corrida. Faculdade, vídeos pra gravar. Eu tô não só presente no meu canal, mas tô em outros também. Às vezes a gente só vê ele cantando, só vê ele fazendo música, mas não sabe como que é a vida realmente de uma pessoa que é cantor, que é artista, né? E aí, mãe? E aí? Só de boa? Suave. Como é que tá? Tô bem, você? Tô bem. Você acha que a pizza era pra mim, né? É, pensei que era pra você essa pizza, hein, pai? Já foi a época já de pedir pizza ou nunca gostou? Ah, acho que nós de vez em quando dá umas rameladinhas aí, pedir umas pizzas, pá. Tá, hoje eu vim aí gravar, conhecer um pouquinho quem é o Jefferson, né, que eu falei no início do vídeo aí. A galera só conhece o MC Bin Laden, né? É, só conhece o Bin Laden. Bin Laden, né? Dá pra subir lá pra ver como é que tá a bagunça lá? Dá pra ver um pouquinho o que você tá fazendo, o que você tá comendo? Suave, vamos aí. Depois vamos mandar um treinão? Vamos. Demorou, vamos lá, galera. Fica maromba, tio. Vamos invadir isso aí. Tirou um passo. É isso. Mora no apartamento, é legal, não é a pena? Ah, nada, né? Não, é questão que você não pode fazer muito barulho, pá. É, então, aí, mano, da hora morar em condomínio fechado, eu vou se mudar pro condomínio. Mas fazer festa, pá, muito barulho. Mas aí, encosta aí na minha bomba, hein, pá. Liga não que é bagunça. Sim, isso aí, mano. Quem mora fora do rio, mano. E aí, velho, como é que eu vim mais pra saber aí? O que que foi, né? O que que é academia na sua vida? Na academia agora, muita preguiça de ir, né? Mas com o tempo a gente vai matando, tá ligado? Sim, eu acho que todo mundo tem essa preguiça de dar uma treinada, né? Todo mundo, né? Ainda mais quando você chega na academia e você olha, mano, aqueles instrumentos que você tem que puxar peso, você fala assim, meu Deus, é mais difícil ainda, parceiro. Mas você tem história, né? Você já perdeu 30 quilos sozinho? Como é que foi essa história aí? Mano, fui na raça, né? Tem uns amigos que é médico, o Dr. Raul ali, ele passou umas instruções. Aí tem um parceiro da academia que dá uma força, que é o Miletes lá, que, mano, me treina. Então, tipo assim, os caras me dão uma força. Tem uns moleques que passam uma parada de comida, pá, pra se alimentar. Um dia você falou pra mim que é cômodo ser gordo, né? Tipo assim, é cômodo. Você tava lá, chegou um nível que você tava pouco se fudendo. Até gravou o clipe lá. É só ficar comendo, jogando videogame a vida inteira. Qual foi o momento que você falou, ah, mano, vou ter que mudar que o bagulho tá sério? Mano, quando os caras começaram a chegar em mim e falaram assim, ei, deixa eu apertar sua teta. Tipo assim, uma coisa é os caras querem apertar o bagulho na brincadeira. Aí eu falava, ah, aperta aí, pá. É sério mesmo? É, pá. Os caras iam lá no camarim e falavam. Os caras, eu sou uma pessoa que às vezes a pessoa quer tocar, às vezes eu acho, né? É. Só que as pessoas querem tocar na barriga e na teta, mano. Pô, qual que é a brisa? Aí chegou uma hora que se incomodou um pouco. Ah, chegou uma hora que, tipo assim, uma coisa era você ver que é fã, quer brincar, quer... Talvez o cara te tirando. Aí os caras ficavam tirando e, tipo, às vezes o mano achava que nós é um mano meio bobo, tá ligado, parça? E querendo ou não, às vezes, mano, não
aguento muito o desaforo, tá ligado? Então tinha muita coisa que virava bullying, tá ligado, parça? Virava uma brincadeira que era desnecessária. Então às vezes eu via que o mano tava na minha maldade de querer me humilhar perante as pessoas. Então já ficava... Meio rodinha, né? É, então já ficava na maldade dele também na mesma situação. Só que querendo ou não, a gente como tá... Não pode, né? Não pode, às vezes a pessoa vai falar assim, ah, o cara é ignorante, tá pegando isso, tá pegando... Só que não sabe qual a forma que o mano tá tirando nós ali na humilhação. Chegava em casa, mano, pensava vários bagulho. Às vezes era uma piada de gordo essas fitas. Comecei a ter depressão por causa de obesidade, tá ligado? E daí eu comecei a mudar, mano. E o fato de eu começar a treinar e comer bem... Já mudou totalmente, né? Mudou minha vida, pele e tudo. Mudou, né? Tudo. Pele, osso, carne, cabelo. Mano, ó, olho, bunda, perna. As minas também, pé. Né, pai? Não. Melhorou, né, pai? Mulher só tá somando, né, parça? Quanto mais, melhor, né? Então... E parece que você não tá satisfeito, né? Perdeu 30 e quer perder mais, né? Quero ficar... Quer meter o shape favorável agora. É, parça. Imagina gravar o clipe sem camiseta agora. Essa é a busca, hein, Felas? O novo quadro aí, ó. Em busca do shape favorável. A gente vai estar presente aí na vida do MC Bin Laden. O que, que você gosta de ser chamado? MC Bin Laden, Jefferson, meu? Bin Laden virou... Eu gosto de ser chamado Toguro. Você gosta de ser chamado aí, Bin Laden, pá? Ah, mano. Tanto faz, se quiser. Tipo assim, nós gravamos tudo gravando com o Bin Laden. Vamos, sei lá, com o Jefferson. Não, demorou. Sei lá, o que vai. E você sempre morou em prédio bom assim, né? Teve infância boa, né? Conta um pouquinho pra nós aí como é que foi essa história, né? Porque hoje a galera só vê você na fama. Os camarotes, pá da vida. Mas... Ah, mano. Eu morava numa goma. Você nasceu onde? São Paulo mesmo? Em São Paulo. Tipo, primeiro eu morava lá com a minha coroa de sangue mesmo. Lá no Brás, lá na Celso Garcia. Aí, mano, minha mãe, tipo, não sei se ela tinha condição pra me criar, pra cuidar de mim, essas fitas assim, tá ligado? Aí eu falei, mano, tá suave, né? Quero morar aqui. Só que minha mãe, tipo, não quis que eu morasse lá por causa da condição financeira. Aí mandou eu morar com meu pai. Meu pai também não tinha condição muito boa. E aí? Aí eu fiquei mais com medo aqui, mano. Pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá, né? E, mano, só que eu morava assim. Quando eu fui morar com meu pai, minha mãe também já era difícil, nós passava fome, cortava a luz em casa direto. Mano, às vezes não tinha o que comer, tá ligado? Às vezes, tipo, nós comia uma parada que nós inventava na hora. Um tipo bolo que tinha, na real. Um bolo de fubá, tá ligado? Mas não tinha, faltava ingrediente. É, né? Tipo, sabe quando vem um fubá? Nós ganhávamos marmita, nós ganhávamos a cesta básica e sempre sobrava fubá, né? Então, às vezes. Era o bolo que tinha. Mano, era açúcar de fubá, bolo de fubá, café de fubá, tá ligado? Arroz e feijão de fubá. Você tem irmãos ou filho? Não, tenho dois irmãos. Tenho dois irmãos de sangue mesmo. Tenho mais irmão mais velho. Você tem contato com eles? Tenho. Tenho mais contato com meu irmão pequeno, tá ligado? O meu irmão não tem muito contato não, até porque a gente brigava muito no passado, né? Na verdade, ela brigava mais comigo. Eu fui morar com meu pai e perdemos contato, assim, mas só falamos, assim, tipo, de respeito, mas nada como mais. É que surgiu o funk na sua vida? Tipo, ah, vou gravar funk ali. É, então, eu, mano, tipo assim, eu fazia umas rimas na quebrada com os moleque, pá. Na brincadeira. Foi até tipo... os vídeos que bombou um pouco no Facebook, você postava lá. É, tá ligado? Tipo, às vezes nós fazia uma rima só, exemplo, tipo, olha só no bagulho, tá louco, olha só no que eu vou te dizer, ele tá com o boné do olho que olhos e tatuagem do ET. Caralho, do nada assim da brincadeira, postava. É, aí, tipo assim, e os moleques falaram, mano, vira MC. Tipo, aí a regra pra virar, pra nós fazer a brincadeira era falar de tudo que tinha aqui, então... Então, tipo, olha a geladeira aí. A geladeira, ataque a geladeira, olha só, eu tô de zoeira, eu sei que ela tá fechada, mas tem uns negócios pendurados ali, eu tô vendo uma estrela. Tá ligado, tá louco. Olha só, vê se não se engana. Eu não sei se eu posso na dieta, mas ali na geladeira tem 3 bananas. Os moleque tá bolado. Aí do nada, na brincadeira então, do rima, postou então, no Facebook, atenção. A galera aceitou. É, tá ligado. Vou ter que tirar os negócios de pizza e também o negócio ali de camarão. Aí foi indo. Aí a galera, qual foi a primeira música que estourou? Assim, que tipo, mudou sua vida? É o lança de coco. Mas aí nem tinha clipe, né? Gravou do celularzão ou teve clipe? Não, teve clipe. Clipe assim, na câmera normal. Nós gravou, pá. Aí estourou na quebrada, assim, várias quebradas, bagulho de lança. Aí só que assim, o pessoal achava que eu tava um cara que tava incentivando o povo a usar lança. Só que eu fui uma pessoa que fui influenciada a usar lança também, entendeu? Só que como você via tudo aquilo acontecer, você achava normal. Você falava assim, ah, o mundo já tá se acabando mesmo. Tipo, só vou falar do que tá acontecendo. Aí, mano, tipo, a música estourou, foi, fazia várias músicas de droga. Até um dia que eu falei, mano, não quero fazer mais música de droga. E parou de usar também, né? Parei. Pra mim. É, tipo,
tipo, quando eu fiz a música de lança, eu já tinha parado de usar lança. Hoje você não usa mais nada. Só fumava maconha. Aí hoje eu não uso mais nada. E vai meter o shape favorável. É, agora eu chego. Como é que tá a dieta aí, pai? Como é que tá? Vem ver aí, ó. Farofa, mano. É, então, eu sou tipo, mano, sou acostumado com meu avô. Meu avô era do Nordeste, pá. Farofa. Tudo era farofa. Dá pra invadir a geladeira aí, pai? Suave, você não vai encontrar muita coisa, não. Vamos ver como é que tá. Hoje é o primeiro dia, né, de gravação. A gente vai ver o que ele tá fazendo da vida. Se tá fazendo certo ou errado. Segundo vídeo, velho, já quero te levar no médico. Tem convênio? Tem. Vamos fazer uns exames aí pra ver o check-up. Segundo vídeo, médico, nutricionista. Tem um parceiro também que vai ajudar nos treinos. Eu vou mais aí pra mostrar a rotina aí, ó. Passo de amendoim, tranquilo. Isso aqui mata. Doriana. Isso daqui mata. Feijão, arroz. Faltou um frango, né, pai? Vamos comprar um frango ali pra fazer depois, bora. Pós-treino? Tem um suquinho. O frango tem aqui dentro, acho que a tia escondeu, mano. Aí já teve aquela brisa de você ter uns frangos assim pra comer e sua mãe chega, tipo, faz frango pra todo mundo, aí você fica sem a comida. Que isso aqui, dieta. Pai? Isso não é frango. Não tá parecendo frango, não! É, parça. Frango empanado, tia... bagulho. É, frango empanado. Acho que a tia faz assim, que trampa aqui. Isso aqui mata, velho. Fazer um franguinho mais... Aí, meus frangos tem que ficar escondido, pai. O pessoal vem aqui, frita os frangos. Não, tem que fazer. Os ovos, tá ligado? Na realidade, um nutricionista. A gente vai procurar um nutricionista. Já tem um nutricionista do canal, né? Que a gente vai fazer parceria e ele vai te instruir em tudo, cara. Sua minha vida vai mudar. Você tá pronto pra isso? Seu... A galera vai te cobrar, postou o vídeo aí. Já é. Isso aí, shape favorável, velho. Então vamos aí, mano. Tá pronto pra treinar? Mano, tô aqui. Quer se trocar lá, não? Mas eu já tô pronto já pra treinar, já. Porra, viado. Você vai pro bar assim, cara. Vai treinar, né? É louco. Mano. Você é louco, parceiro. Vou pra treinar, tio. Mano, vou ter que fazer um episódio, mano. Comprando roupas de treino pra MC Bin Laden, meu. Galera, coloca nos comentários aí alguns quadros que vocês querem fazer com MC Bin Laden. Um deles eu já tive aqui na mente, ó. Fazendo compras e fitness MC Bin Laden, totalmente. Mas tá suave. Você treina assim normalmente? Dá nada? Dá nada, tá então. Normal, sei lá. Às vezes eu mudo outro kit, pá, ponho uma camiseta. O legal da musculação, fala, é que segue vários ramos, né? Às vezes a galera, eu tenho plena certeza que vai vir um comentário, pô, o cara não agrega isso, não agrega aquilo. Fellas, mano, eu tenho diversos quadros ajudando o atleta, tô com o quadro Os Padrinhos ajudando o Mace Zico, tô com o quadro Buscando Lendas, tô com o quadro Em Busca do Patrocinado. E musculação não é só alto rendimento. Tem desde a pessoa mais gorda, desde as pessoas mais fracas que quer ficar forte, desde as pessoas mais magras que quer ficar forte. Cara, olha só. Sorriso desse moleque aí querendo botar o shape, velho. Quem somos nós pra julgar, né? Quem é você aí pra julgar? Você que treina, tá com regata, vai falar, pô, o cara nunca vai ser, nunca vai. Eu quero que você faça isso aí, que ele nunca vai ser. Isso aí vai te motivar, mano. Galera, quanto mais comentário falando que você não vai conseguir, mais eu vou estar motivado a gente te ajudar, pai. Eu passei a vida inteira sempre falando, sempre ouvindo que eu nunca estourar no funk, sendo chamado de lixo, sendo chamado de. Tipo, você não canta nada, você é uma bosta, para de cantar funk, volta a vender tênis. Tipo assim, antes de estourar. Voltava a vender tênis? Já vendia tênis? Já, trampei lá no 25 de março lá. Tipo aqueles caras lá que chega te oferecendo... É sério mesmo? Só que eu fazia uma rima, eu trampava na loja, tá ligado? É sério mesmo isso aí? Eu chegava, mano, oferecendo um Timberland, pra uns Nikezão. E vendia, só que fazia na rima, né? Então hoje vai ser o teste, hein, velho? É 20 minutos de treino só. Só? Só. Então tá suave, então, 20 minutinhos. Academia é mais fácil. 20 minutinhos, tá certo. Pronto mesmo? Suave, demorou. Não vai fingir não, pai, que aqui é gravação sem cortes. Tudo bem, parça. É isso aí, vamos lá encostar, depois dá pra comprar um frango que não tem frango aqui, né? Vamos começar como seria uma futura refeição. Você falou que faz tudo sem nutricionista, né? Tá fazendo tudo no olho, mais ou menos. É, tipo assim, eu tenho um doutor ali que é meu amigo, só que tipo, não você quero... Você só troca ideia com ele. É, eu não gosto de muito abusar também e tal, só que ele me ajuda, ele, mano, me passa várias dicas, só que às vezes você não quer abusar por causa da amizade, só que ele, mano, me ajuda pra caramba. E tô ali na raça, às vezes, de muita coisa, tá ligado? Não, o ideal que a gente vai trazer pra você é algo mais profissional, né? Porque eu vejo muita gente falando, acredito que muitas pessoas chegando em você na academia, eu sei fazer, eu sei, mas é tudo que o amigo do amigo usou, não. A gente vai trabalhar com você com muito profissionalismo, vamos correr atrás de você pro nutricionista, que ele vai fazer todos os testes, vai fazer o quanto você gasta por dia, vai trabalhar o seu metabolismo basal. Metabolismo basal é o quanto de caloria que você gasta só pra estar vivo, só pra respirar, só pra manter seus órgãos em funcionamento. A gente vai calcular isso, vai calcular o seu gasto calórico também, e disso a gente vai fazer uma dieta pra você. Tá pronto pra isso mesmo, pai? Tem as manhas mesmo de ô, galera? Pera aí, 5 minutinhos, pá, vou comer. Pensou? Sério, aí é difícil. Aí é difícil, hein, pai? Mas vou estar de olho no show lá. Quando você menos
esperar, eu tô lá na plateia, só vendo se você meter o Red Bull ou não vai. É, não, mas dá uma atrasadinha ali, uns 5 minutinhos. 5 minutinhos pra marmitar, né? Porque o pessoal tá ali dançando e brasando às vezes, mano, tá ligado? Sarrando as minas. É. Sarra pra esquerda, aí tipo, mano... Não imagina, pode parar, né? Aí, rapaziada, vou comer aqui. Do nada, né? Já pensou como é que vai ser essa brisa aí? Engraçado, né? Mas vou estar lá pronto pra gravar. Então vou lá conhecer a academia, já vou passar um treininho pra você. Depois a gente vai fazer essa dieta e partiu. É isso aí, galera. Acabei de chegar aqui na... Essa aqui é a academia do seu prédio, mas você usa ela? É, eu acho que eu sou o cara que mais usa academia aqui, mano. Eu faço uma esteira ali, esse barato aqui eu não uso muito, não. Então aqui é ideal pra gente fazer um treino funcional. Aqui parece academia de hotel, já ficou no hotel que tem já, poucas coisinhas, né? Vamos fazer vou montar um circuito pra ele com 10 exercícios e vamos fazer ele passar duas vezes pelo circuito. Vamos ver se você passa pela primeira, né? Você falou que é de boa, 20 minutinhos, né? 20 minutinhos, parceiro. Então é isso aí, vamos montar. Tô melhor do que atleta de futebol. Você não tá botando fé, cara. Tô vendo que você tá de boa, falando ainda. Vai sair pro fluxo ainda, com a sua idade. Tá todo felizão, né? Dá nada, você não tá entendendo nada, né? Tô chega aqui, vamos fazer um aquecimento na esteira. Você tem esteira top aqui, hein, pai? Seguinte, galera, ó. 2 minutos na velocidade 4, 2 minutos na velocidade 6 e 1 minuto na 8. Depois volta. De boa? Uhum. Tá botando fé, cara. Você se imagina, tá no shape, mano? Já se imaginou já? Mano, nós temos que fazer umas montagens no computador. Faz as montagens lá, né? É, mas nunca imaginei. O ideal, galera, às vezes você faz tudo por conta, né? Você vai achar que você vai fazer uma hora de esteira na velocidade 1000. Às vezes você não sabe se você tem problema cardíaco, às vezes você não sabe se você tem problema no joelho. Por isso que o primeiro passo, antes de começar o trabalho com alguém, a gente vai fazer um check-up geral nele. Vai fazer exame até no... Então, uma vez eu fui treinar, eu tinha umas dores no joelho, né? Então, às vezes você tem algum problema patelar aí, tem algum desvio, às vezes um pé é diferente do outro, e a gente vai fazer tudo, pai. Você vai passar por uma transformação aí, exame de sangue, exame de coração, pulmão, tudo pra ser o mais correto possível, velho. Não é só treinar, né? Vai vários profissionais, né? É um esporte caro. Querendo ou não, é uma mudança de vida, mas obviamente dá pra você fazer tudo observando o que a gente vai fazer aí com o MC, né? Essa é a intenção do quadro, motivar você. Vamos aumentar agora. Deu uma aumentada, hein, pai? Suado, como se eu tivesse empurrado atrás do pico, tá ligado? Você nunca pirou o pico, não nota? Ah, faz um tempo, mano. Já parei, já tá ligado? Ah, era. Um bom treinamento HIIT, tranquilão aqui, né? Obviamente dá pra fazer um treinamento HIIT pegando mais carga, né? O treinamento HIIT é bom que você consegue perder um alto índice de caloria em pouco tempo, né? Você ainda consegue ficar queimando caloria durante um longo período de tempo após o término do exercício, né? Então aqui você tá fazendo aquecimento, dá 12 minutos de aquecimento, vamos fazer duas passadas aí com ele. Agora é a parte interessante, né, pai? Um minutinho só. Primeiro treino dele, vamos fazer só essa passada. 8 minutos, a gente diminui 2 minutos e vamos começar o treinamento. Vamos ver se ele tá na pegada, né? Se a gente botar um treinamento pesado pra ele, pelo menos ele nunca mais querer voltar pra academia, né? Então a gente tem que começar tudo tranquilão. Obviamente que ele já é um cara treinado, né? Ele já frequenta a academia. Eu quero que vocês cobrem ele, viu, Fela? No Instagram dele lá, hein? Corre lá no Instagram deles. É MC Vilar Oficial, como que tá? MC Vilar Oficial, mano. Vamos botar até o final do vídeo, vou botar uma tag pra ele, mano. Não, já tem a tag, né? Shape favorável. Sempre que ele postar uma foto, vou motivar ele, mano. Shape favorável. Shape favorável é a tag do momento. Dois minutos aí só pra dar um descanso, né? Tá na pegada mesmo? Isso mesmo. E qual o horário de treino? Então, na realidade, né, o horário de treinamento vai muito baseado na sua rotina, né? Você falou pra mim que a sua rotina, não necessariamente todos os dias são iguais, né? Porque tem pessoas que trabalham no horário fixo, ou seja, o cara acorda 8 horas, 5 horas sai do trabalho, vai pra faculdade, então ele tem horário fixo, né? Eu não tenho horário fixo, acho que você também não tem, né? Um dia você faz show aqui, outra hora você tá num show lá em Salvador e por aí vai, né? Então, por aí vai. Então, o horário é você quem faz. Vamos lá, vai começar? Só foi um aquecimento aí. Então, galera, a gente vai fazer um treinamento funcional. Vamos fazer 10 séries, né? 10 estações. A primeira, a gente vai fazer, vou passar todos os exercícios pra você. Vai ter um minuto pra fazer cada exercício. Uhum. Primeiro.
como eu estou fazendo. Sem descanso, você já vai com o tríceps aqui, ó. Eu prefiro utilizar o encosto aqui, ó. Eu não sei como é que está a sua coluna, não sei se está treinado ou não, então você vai entrar na máquina, faz 10. 1, 2, 3, trocou, 10. Trocou, 10. Trocou de novo, 10. Beleza? Beleza. Segundo exercício, agachamento na bola, isso aqui acho que você vai ter um pouquinho de estabilidade, essa é a ideia do exercício. É agacho. É agacho. 1 minuto. Depois você vem pra cá, fazer um peitoral. 1 minuto. Peito, depois a gente vem pra cá. Faz uma elevação lateral. 1 minuto também. A gente vem aqui, faz uma passada, vai, ó. Vai e volta. Tá mudando de opinião já? Faz isso tudo aqui, já dá 20 minutos, né? Vai dar 10, vai fazer duas vezes. Tá correndo já, pai? Não, só tô calculando aqui, faz mais. Aqui também, ó. Um minuto. Um daqui. Tranquilo? É. É isso aí, galera. A partir de agora. Começou, pai. Tem um minuto. É aqui assim, né? É. Vamos ver, na hora de começar ele tava confiante, tudo pá, fazendo a girinhazinha dele. É um treinamento legal porque ele vive viajando, cara. Ele vive em hotel, vive em lugar que às vezes não tem nem academia, né? Então, esse treinamento tá fazendo em vários lugares. 30 segundos, pai. 4, 3, 2, 1. Pesado não esse bagulho aqui? Será, pai? Você tem que fazer. Acho que vai ficar bem pesado. Então, baixo peso. Imagina, pai, cheio favorável chegando no show. Faz um aqui em cima. Dois. Engraçado, você passou antes, por quê? É o calor. Sim. Não é o treino ainda. 4, 5, 6. Você está tranquilo, o peso está leve, você vai fazer um minuto de reflexão. É. Dá sua mão. Faz mais um tempo, então, segurando o peso na bola. Pronto. 18. 2. Agachamento. Eu acredito que você está com um pouquinho de dificuldade para trabalhar um pouquinho equilíbrio, mas é legal. Atenção é você não cair, é controlar só o seu movimento para você melhorar o seu agachamento. E fica aqui um tempinho? Não, você é só agachar. Isso mesmo, tem que contrair o início. Essa é a intenção. Se melhora a sua estabilidade, melhora o movimento que você faz sem isso. Isso. Essa é a intenção, normal. A intenção é você não deixar seu corpo cair, você trabalhar a estabilidade do corpo. Isso mesmo. O pé dele tenta compensar, né? Todo o corpo dele tenta compensar pra ele ficar estável. Isso é legal, interessante. Olha lá, ele vai tentar se acostumar. Você vê que o corpo inteiro dele tá trabalhando pra ficar estável, ó. Dá uma olhada nele, câmera. Tá suando ali, ó. Agora a passada aqui. Começou agora, vou fazer mais uma. Põe o peso do lado do corpo. Uhum. Esse daqui é um desafio, não, hein? Tem que ficar assim? É, você coloca o pé na frente. Uhum. Ó, ou com você, ó. Agora pode ver. Assim, né? É. Decorrer do passar do tempo, a gente vai trabalhar a execução dele. Como é a primeira vez que ele faz esse exercício, possivelmente quem tá vendo o vídeo vai falar, pô, ele tá fazendo alguma coisa errada. Mas como a gente não pode cobrar dele, obviamente, uma execução certa fazendo no primeiro exercício. Então,
gente vai trabalhar essa correção durante o canal e durante o projeto dele. Mas ânimo, pai. Não faça disso obrigação, faça disso sua rotina. Vai ser sua rotina daqui pra frente, treina. Pode crer que vai estar molecada te cobrando isso aí. Cadê eu? Galera, médicos, estudantes, seus seguidores. Tô junto com você, pai. Falta 15. Falta 20. Tô junto com você, pai. Meu canal tá junto com você, pai. Tamo todo mundo, pai. Falta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos, abdômen aqui, pai. Isso. Não precisa levantar tudo não, só levanta um pouquinho e vai sem parar. Sim. Levanta mais um pouco. Aí. Seu vai ser um melhor que o outro, um treinamento melhor que o outro, uma execução melhor que a outra, uma dieta mais completa que a outra. No começo vai ser difícil, vai querer desistir, mas já lançou o projeto, já tá aí, pai. Quantas pessoas que você acha que vê sua música e não motiva? Eu já coloquei a música sua e já motivei, pai. Você sempre tem que dar bem, você tem que mostrar pra molecada que você é melhor, pai. Foi? Foi nada, falta 20 segundos. 20, 19, 18, 17. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, minuto de esteira no aguento, vem. Não aguenta, louco. Calma, pai, calma, porque eu fiz então, esteira no aguento, chamando pra lá, pra lá. Tá passando o WhatsApp aí. Aí, ó. Caramba, mano. Eu achava que eu subia a escada aqui. 20 andares já era um monstro. Um minuto, pai. Partiu do ponto começar. Exatamente um minuto. Tá pronto pra fazer outra? Quer começar a dançar aqui? Ó. Olha lá. Essa é a ideia. Quero ver esse sorriso aí, cada treino seu, cada final de treino. Quero que você me manda foto. Poste a foto lá, treino completo, poste um snap. E eu quero que vocês cobrem ele, só. Vai lá no... Sempre que ele postar uma fotinha lá, mano, shape favorável. E a partir de hoje criou um laço, pai. Vamos fazer esse... Vai ter esse clipe aí, vai regravar o clipe shape favorável. Vai fazer uma música do shape favorável? Ah, tá ligado, né? Tem que fazer uma música, hein, pai? Chegando. Tem... Shape tem... favorável. Você pensou? Olha lá. É isso, eu quero cada sorriso seu, mano. E depois do treino, vamos comprar um frangão ali, fazer uma refeição dele. E a partir de... Eu quero marcar com você, domingo. Vamos tentar fazer tudo pra levar ele no doutor, Dr. Maynard. Vocês que já é assinante do canal sabe quem é. E tem uma nova presença também, o nutricionista Diogo. Então é isso aí, vamos fazer mais uma, pai? Partiu.
Você já foi no... Tô ligado que você já foi no mercado à noitão pra comprar umas brejas, é. Mas pra comprar frango, pai. Já foi. Primeira vez, qualquer ideia. Meia-noite, mano. Nunca, parça. Você é louco? Já tô vendo os ovos de Páscoa, mano. Nossa. Sem ovo de Páscoa de whey agora, vai ganhar um presentinho, hein? Ah, mas agora só vou poder doar, né? Não vou poder comer, né? Não vai poder comer, lá, ó. Já tá fazendo já, né? Aí, então vamos ver se tem frango aqui. Páscoa, mano. E aí, mãe, esses ovos aí, ó. Já até chorei por não ter um ovo assim, parça, na Páscoa, acredita? Um ovinho de Páscoa branco, com uns presentinhos dentro. Quando era menor, não tinha condição, né? É, agora nós só... Só doa, né? Porque não vai poder comer mais, né? Só doa, né, de presente. Ano passado eu comi ainda, né? Deu uma destruída. Comeu bastante? Ah, é sim. Bom, né? Agora chega, né? Não tem ovo de Páscoa de... De whey, nós vamos arrumar um pra você, pai, relaxa. Tem? Tem, vamos mentira. Mandar fazer. E aí, pai, que é isso aí? Ah, mano... Tava conhecendo um barzinho aqui do mercado. Tá ligado que isso aqui é o bolinho da sua vida, né? Mas, é o medley, pai? Não sei o que é isso aí, não. Várias músicas em um vídeo só, tá ligado? Caralho. Então puxa o bonde aí, pai. Solta aí. Vai. Se liga no papo reto, tá tranquilo que nós no ramela. Mano, eu tô aqui no extra, é o Bin Laden e o Canela. Tá chaveado, a navalha vai dos lados e o corte é arrepiado. Vai. O som tá tocando, grave batendo. Isso é baile de favela. Vela, é os moleque chave, o som do bilhado em canela. Gelo de coco, o black na mesa. Energético é o Red Bull. Pra não acabar a brisa da hora, já desce a roia salu. Na moral, vou te falar. Na madruga nós tá maluco. Nós tava treinando então com meu parceiro Toguro. Se você não tá ligado, recalcado, passa mal. A gente tava gravando pra postar lá no canal. Eu também fui o canela. Olha só, a fuma é forte. O moleque é boladão e tá contando os malote. Trombou foi é o Bin Laden, nós estilo de favela. Bigodinho fino, cabelo na régua. Bigodinho fino, mostra o cabelo. Cabelo na régua. Vai, mano. Tamo junto. Tira que é tudo nosso. Dá um salve pra tua quebrada aí. Ipiranga, Zona Sul. É nóis. Tamo junto, os moleques chave. Torcida jovem, pai. Torcida jovem do Santos. Aí, ó, Santista também. Você viu? Colou lá no meio do bagulho, caralho. Tamo junto. Estamos aqui na escolha, né? Pra fazer a última refeição. Peguei castanha também, pra utilizar como forma de gordura, né? E vamos escolher agora uma peça de carne ou de frango, né? Estamos na procura aqui, ou peixe. Olha os bifão bonito. Você costuma comer mais o que, pai? Tem alguma restrição? Eu como McDonald's, pizza, pá, essas paradas. Brincadeira. Não, eu como tudo, mano. Mas tudo assim, eu como mais frango. Mais frangão? Vamos ver se nós achamos frango ali. É, vamos ver se nós achamos mais frango. Eu como mais frango, é melhor, tá ligado? De vez em quando eu como até um peixe, mas... E mano, mais barato também, né? Ah, frangão é porque é mais acostumado, né, mano? Sei lá, acho que... Tem uns hamburgão de carne também, pai, ó. Mas pode comer essa parada aí? Se for só carne, sim, né? Tem uns que tem mistura, né? A gente tem que olhar na informação nutricional, ó. Hambúrguer bovino. No dianteiro e de costela traseira, não. Puta, eu nem manjava, eu já chego assim. Puta, se daqui é picanha, pá, vou comer isso daqui. Não, né? Tem esse tipo de carne também. Isso aí, galera, vamos levar um patinho, que é uma carne mais magra, né? Aqui tem 300 gramas. Vou picanha, comer. Picanha não? Picanha é mais gorduroso e mais caro, cara. Aí, você vai comer também, né? Comer, né, pai? Ó, tô com maior fome. E o que nós vamos tomar? Vai tomar um refri? Na real, vai tomar uma água com limão e um adoçante. Já é. Refrigerante zero não pode? Refrigerante zero pode. Mas é melhor água com limão. Melhor. A gente tem que ver como tá a sua saúde, né? Ver tudo certinho, que às vezes o refrigerante zero pode até atrapalhar, né? Vamos ver certinho. Segura, aguenta. Tá muito afoito. Aguenta que nós vamos correr atrás disso aí. Isso mesmo, rapaziada. Tá ligado, Alexandre, né? Mano, já treinei, parça. Você acha que eu já tô como? Tô embaladão, filho, né? Tô no pique, mano, pra mais 20 minutos, tá ligado? Vamos lá, no hamburgão, patinho, partiu comer. Cadê? Tem a gordura também. Pega um refri zero. Tem refri zero lá, pai? Agora, mano, sou mais acostumado a comer na rua. Tua tia faz uma alimentação ali, já sabe que às vezes eu vou chegar. Já era a rua, pai. Refeição agora, nós vamos correr atrás agora da marmitinha, temperinho zero. Sem querer, a gente viu esse zero açúcar, é interessante, ó. Eles deixam bem claro, né? Zero adição de açúcar. Mas quando você vê aqui. Tem 0,9 de açúcar, cara. Mas tem 0,9 de açúcar que já é feito de algum produto deles, ó. Ele é zero adicionado, não tem adição de açúcar. E esse já é zero açúcar, 0,0. A diferença, esse é zero açúcar e esse é zero adição de açúcar, ó. É interessante. O interessante é pegar o 00 açúcar, ó. É isso aí, galera. Acabamos de chegar aqui na gôndola do Bin Laden. Vamos fazer uma real, pai. A gente vai ter que comprar uma panela pra você, hein. O dia que for comprar as roupas já, a gente vai comprar uma panela. Essa panela aqui, mano, gruda tudo, viu? Tá
panela que gruda. Vamos ver que saiu um dia com você aí. Galera, se vocês tiverem algum quadro aí pra fazer com o MC Bin Laden, mano, obviamente pro lado fitness, né? Vamos ajudar ele a comprar a primeira, trocar de roupa, comprar a panela, comprar o panzinho lá pra apontar a panela. E vamos, vou trazer minha mãe aqui, sabe pra quê, pai? Se não, fazer, você fazer arroz, sabe fazer arroz? Vem fazer, não. Mano, tem panela em casa pra comer. A tia que faz aí as paradinhas aí. Temperando aí, ó, fazendo uma gordura de patinho, será que vai ficar bom? Visão. E o cheiro, tá bom, pai? O morango na cozinha, ó. Fazer uma refeiçãozinha de proteína. Milho pode comer, né? Milho? É. Depende da hora, depende. À noite não é aconselhável. À noite? À noite não. Por quê? Tá, mano, é um carboidrato de difícil absorção, mano. Esquema à noite é você utilizar proteína e gordura. Porque isso adere, tipo, pra poder queimar mais calorias mais fácil. E pra não ficar, como é que pode dizer? Bem cheio à noite, né? A gente acabou aderindo um pouquinho de carboidrato aqui, ó. Esse é tipo arroz. E carboidrato é o carboidrato, né? Esse é o mesmo carboidrato do arroz normal. Só que ele é em forma de bolacha. É mais prático, principalmente pra... Eu vou treinar depois do treino, depois daqui. Então, vou dando uma carbadinha. Esperar esfriar, vamos ver se ele aprova o pós-treino aqui, né? Tô na arrozeira, pai. Não tá vendo nada. E aí, pai, quer fazer o teste aqui pra ver se aprova? Pode falar. Masterchef aqui. A música de suspense. É melhor do que os hambúrguer do Masterchef, ou lá do Mac. Olha lá. Do Burger King. Tem que pôr aquele suspense, câmera lenta agora. Tá ligado, né, mano? Câmera lenta agora. Agora, hein? Segura a câmera lenta e aquela edição base. Ixi! Aprovou? Aê, mano, tá bom? Tava com fome também, né, mano? Uhum. Fez um treinão, tava correria. E hoje, correria, mano? Correria, mano, você é louco. Ah, esse bagulho aqui é bom, hein, mano? Vai, não vai. É porque os caras não põem esse bagulho aqui no lanche, põe aquele outro hambúrguer lá. Põe aquele hambúrguer zoadão, né? Esse bagulho aqui é bom, mano. É isso aí, galera. Primeiro vídeo do quadro, shape favorável. MC Bin Laden aí como ator principal. Ator não, vítima, né? Não sei, vítima, coadjuvante. O que você é? Vai mudar de vida? Qual que é a ideia? Galã principal, né? Vamos dizer assim. Tô brincando. É isso aí, galera. Aprovado ou não aprovado? Fideliza no like. Domingão, vou fazer a correria. Vou fazer o possível e impossível pra levar ele no médico já, pra gente tirar as medidas, tirar a bioimpedância, ver o gasto calórico que ele tem. Já mandar fazer a dieta pra segunda-feira, já arrepiar e começar, mano. Fideliza no like, fideliza no compartilhamento. É nóis, tô na área. Partiu.